Isto começaram mesmo agora. Foi. Invade. Invade e Surrender. tipo, É assim, a invade Ariana ninguém. tá voltou para trás da base. O outro ficou com só os kills. Porque isto não me comprou os itens. É só Ah, clicar não no comprou botão. os itens. Não há Espera, é autobuy, não é smite. suposto ter autobuy? Não. Agora Anda, não Chico, vai estás dar parado porquê? nada, rap. Vai eu. Isto não comprou os itens, eu é que já devo ter carregado muito fora da base. Caga, o Gino nem comprou itens. E o que é que Nem tem? eu. Matámos O nós, Gino né, está cara? na base. Eu não comprei itens. Ah! Esquece, Well. Ariana. Esquece. Sabe aqui.